terceira etapa do campeonato, aqui em Linhares. Uma prova muito boa, crossfit lindo, maravilhoso. Algumas partes com lama, sempre tem, mas não vai mudar nada. E vamos lá, ver se chegamos no pódio. Yeah.
E aí, galera, estamos aqui em Linhares, Espírito Santo, terceira etapa do campeonato, Capixaba, Borili, Motul, Tienduro, Fim. Estamos na cidade de Linhares, vocês podem ver, acho que já vai aparecer em outras tomadas ali, paraíso que a gente está rolando essa etapa de hoje. E cara, choveu ontem, a semana toda, as especiais são bem técnicas, lugares muito lisos, e a chuva veio para apimentar mais a prova. Cara, tá rolando tudo bem, muito mais de 130 motos deu, né, na etapa, é um sucesso. Então, primeira vez que tem Enduro Fim aqui em Linhares e começou com o pé direito. Aqui do lado, Charles, piloto, bruto, qual categoria você correta? Regional importada. Fala aí sobre a prova nossa. Rapaz, a prova tá maravilhosa. É especial bem bacana mesmo, curva, bem, bastante curva. Liso, mas tá um liso que você joga a moto no canto, dá uma segurada, dá pra... Aí agora tem uma especial e a terceira especial que é bonita demais, não tem nem condições, vai dar imagem bonita mesmo. É uns atoleirozinhos, mas dá pra passar moendo. E filé, a provinha pra passear mesmo, aqui não tá puxada, não tem deslocamento, então é tranquilo, filé demais, tem que fazer mais vezes aqui. Show de bola. Yeah.
E aí, galera? Turma que vai assistir o vídeo aí, deixar o agradecimento para todo mundo que esteve presente. Eu não sei como é que ficaram os números agora, a gente está partindo para a última volta, mas quando fechou as inscrições a gente já estava com 129 pilotos, então com uma expectativa para Linhares de quase 150 pilotos. A gente está muito feliz em ver que o esporte realmente está crescendo, a turma abraçou a causa. Linhares, que há alguns anos estava fora de organizar competições, fez um trabalho espetacular. Acho que vocês vão acompanhar nos vídeos aí os trechos e o ambiente, a infraestrutura está espetacular. Então, parabéns a todos. A gente, como patrocinadores, a gente fica muito feliz de ver isso. E é isso aí. Vamos ver como é que vai ficar o resultado. O terreno amanheceu bem molhado, né? Aquela grama molhada. Mas muito parecido, talvez, com o Afonso Cláudio. Com esse calor, fez aquele barro ficar bem grudento e até ajudando na tração aí, né? Na prova, no espetáculo de prova. Então, show. Parabéns a todos, parabéns aos organizadores, à turma que está aqui. E show de bola. Valeu.